Galera, vamos pra casa aí, ó. Bom, é Lima 7 Galo, tamo junto, tá? Galera, eu vou fazer esse vídeo aqui, ó, falar pra vocês aí, ó, tá? Pode ter alguma CB500 aí que está fazendo um barulho, tá? Na parte de cima aí do cabeçote, tá? Vamos falar assim, na parte de cima do motor, aparentemente pensa que é o cabeçote, um barulho, algo solto, barulho de motor, como se estivesse batendo, tá? Então assim, esse vídeo aí vai chamar um alerta para vocês. Algumas motos vai estar acontecendo e que não é tão grave igual a gente imagina, tá? Mas eu vou colocar o vídeo para vocês aí, para vocês verem qual é o tipo de barulho aí, tá? Agradeço aí o meu amigo José aí, de Fortaleza, se eu não me engano é de Fortaleza, tá? Se errei, desculpa aí, José. Mas se eu não me engano é Fortaleza. Ele aconteceu os problemas na moto dele aí, tá? Então ele me avisou. E eu tô fazendo esse vídeo pra mostrar pra vocês. Então eu vou encerrar esse vídeo rapidão. Tô indo pra casa, o tempo tá de chuva, tá? E após esse vídeo eu vou colocar o vídeo dele, os dois vídeos que ele fez. E depois eu vou fazer um vídeo em casa aí, ou até no trajeto aí, explicando o que é. Beleza, galera? Deixa aquele like aí, galera. Curte o vídeo aí, ó. Assiste até o final aí, ó. Lima 7 Galo, tamo junto. Valeu, fui. Aí, já alguém tem um barulho que nem esse na sua moto? Olá, Emerson, bom dia, tudo bom? Emerson, aquele barulho que eu tinha te falado da moto voltou. Na verdade ele nunca tinha sumido, né? Mas vou mostrar aqui pra você ver. Vamos lá, galera, deixa eu dar sequência aqui pra vocês aqui, ó. Coloquei o vídeo aí pra vocês, tá? Então, galera, esse problema dessa moto aí, ó, é o seguinte. Tava com a mangueira do respiro solto e um parafuso que vai em cima ali do cabeçote ali, ó, também tava solto. Então por que ela faz esse barulho aí? Parece como se estivesse batendo a parte de cima e fazendo barulho da parte de cima. É justamente porque todo o som do funcionamento do motor, ele tá saindo pelo buraco do respiro aí. Então por isso que você escuta o barulho de mecânica mesmo ali, batendo, né? Como se estivesse batendo. É o barulho de funcionamento do motor, tá? Então é uma coisa simples, tá? Muito simples. Porém a gente fica preocupado com certeza. Mas se você tá passando por isso daí, ó, já sabe o que é. É coisa simples. Posso te ajudar nisso daí. Ajuda com o José passou pra mim aí, ó, a dica aí, o que aconteceu com a moto dele. Tá fácil de resolver. Beleza? Então é isso aí daí, galera. Dá uma olhada aí, tá? Se a sua moto aconteceu isso daí, você já consegue ter uma prévia para poder passar aí pro mecânico, tá? Não é coisa grave. Pode ser resolvido aí facilmente. E a gente vai estar ajudando aí. Mas ajuda o Lima também. Deixa aquele like aí, compartilha o vídeo, que sempre que possível a gente está fazendo um videozinho aí. Estamos dando dicas. Vocês estão olhando aí conforme é a minha tocada aí, consumo que eu gasto. Estão vendo aí as pastilhas de freio da minha motocicleta estão praticamente, vou falar assim, praticamente zeras, né? Vamos falar assim, muito bem conservadas.
tá? Então, enquanto muita gente tá com, já trocou já as pastilhas de freio, tanto da dianteira quanto da traseira. E olha lá, minha motocicleta 16.460 agora, acabou de virar aqui, ó. Então assim, galera, vocês ajudam o Lima aí, e o Lima sempre vai estar ajudando vocês também aí. Qualquer ajuda que vocês precisar, chama eu aí, ó, tá? Alguns tem meu zap, vocês me chamam aí, e o que eu puder estar respondendo pra vocês, eu vou estar respondendo. Claro, a gente não sabe de tudo, a gente precisa de ajuda também, tá? Eu sempre que possível eu vou estar respondendo aí e mencionando, comentando, tirando dúvida, tá? Deixa eu ir aí, o tempo tá meio fechado, galera, e eu não tô com capa de chuva aqui, tá? Então vamos pra casa aí, beleza? Valeu, galera, deixa aquele like aí, ó, compartilha o vídeo, comente, assista até o final aí, beleza? Valeu!